penso que na vida chegará o entardecer. Quando penso nas pessoas que eu amei. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado, queridos filhos e filhas. Quero saudar a todos. A partir da Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, AM 1430, Evangelizar FM 99.5, o sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90.9, Rádio Clube FM 101.5 e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Saúdo a você que me acompanha pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto, pelas plataformas digitais, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti, o mundo inteiro. Filhos e filhas, é segunda-feira da Semana Santa, é segunda-feira onde nós estamos em plena novena da Santa Cruz Bendita. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, dai-nos a graça de mergulhar nesta Semana Santa com fé, entusiasmo, e com profundo desejo de seguir os teus passos, Senhor, contemplando sua paixão, morte e ressurreição. Senhor, tendo iniciado a Semana Santa, fazei-nos vivê-la, contemplá-la, refleti-la. Nos mistérios da tua paixão, morte e ressurreição. E de modo especial, colocando esta intenção. Qual a sua intenção? Qual a sua intenção? Na Semana Santa deste ano, hoje o teu Evangelho, Senhor, nos fala de um jantar em Betânia, na casa de Lázaro, que havia sido ressuscitado dos mortos. Neste jantar estava Marta, a mulher que servia, e também Lázaro como um dos convidados à mesa. Então Maria, a irmã de Lázaro, Maria, a irmã de Marta, tomou meio litro de perfume de nardo puro, muito caro, quebrou e ungiu os pés de Jesus e enxugou com seus cabelos. Maria, tomando quase meio litro de perfume de nardo puro, muito caro, ungiu os pés de Jesus, enxugou com seus cabelos. A casa
ficou cheia de perfume e de bálsamo. Judas Iscariotes, pensando no dinheiro somente, questionou por que não se vendeu este perfume por 300 moedas de prata e dado aos pobres. Mas ele não pensava nos pobres. Ele pensava no dinheiro que ele tiraria da bolsa comum. Jesus disse: deixa. Ela fez isto em vista da minha sepultura. Pobre sempre tereis. Muitos tentavam matar Lázaro, porque ele se tornara a prova vida. De que Jesus era verdadeiramente o Messias, por tê-lo ressuscitado dos mortos. Hoje, eu quero enfatizar, fazer você refletir, quebrar esse nardo puro, quebrar este recipiente que é o meu, o teu coração, e deixar exalar a essência do perfume, a essência do bálsamo, deixar exalar em nossas casas, em nossas vidas, esta grande essência. Tal como Maria, estamos dispostos a quebrar o nosso coração. Estamos dispostos a oferecer a Jesus o que temos de melhor. Judas vai dizer que custava mais de 300 moedas de prata. Não é pouco. Era tudo que provavelmente ela tinha de economia. Mas exalar, oferecer, entregar. Segunda-feira, o primeiro dia ferial da Semana Santa, começa com um jantar amistoso de Jesus. Que tal também convidarmos Jesus para os nossos lares? Eu vou para o intervalo, eu volto já, volte comigo. Filhos queridos, filhas amadas, nós estamos em plena Semana Santa e eu gostaria de contextualizá-lo um pouco. Claro que você procure participar da sua comunidade, procure saber os horários na sua paróquia, na sua capela. Mas passo aqui os horários que você poderá acompanhar pela TV Evangelizar. Segunda-feira hoje, 12h. Amanhã, terça-feira, 7h30 e 12h. Quarta-feira também. Agora atenção, quinta-feira. Nós temos, excepcionalmente, a passagem, a visita da relíquia de Santa Teresinha do Menino Jesus. Então, às 7h30 da manhã, na quinta-feira, teremos a missa com a relíquia de Santa Teresinha do Menino Jesus. Quinta-feira, de manhã, 7h30. E todos poderão ter um momento a sós com esta relíquia. Às 19h, ao meio-dia, não se tem nada. Às 19h, teremos a instituição da Eucaristia e o Lava-Pés. Se Deus permitir e Ele o quer,
estarei conduzindo todo o trido da Páscoa. Seja convidado. Às 19 horas, instituição de Eucaristia e lava pés. Depois, segue-se a guarda do Santíssimo. Até meia-noite. Na sexta-feira, de manhã, guarda do Santíssimo. Das 6 até às 13. Às 13 horas, teremos a Via Sacra. Às 14 horas, teremos a celebração da Paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo. A celebração da Paixão, às 14 horas. Atenção! Às 15h30, teremos a procissão de Nosso Senhor Morto. Temos imagens da procissão? Teremos a procissão de Nosso Senhor Morto. Estarei conduzindo esta procissão, onde teremos na procissão o encontro de Nosso Senhor e de Nossa Senhora das Dores. Às 14 horas, celebração da Paixão. 15h30, início da procissão de Nosso Senhor Morto. Às 19h30, Camerata Antiqua. Sábado Santo. Teremos às 19 horas, Vigília Pascal. E no domingo, Missa 9, 11 e 18. Escute o testemunho. Padre Pio, o meu paizinho espiritual. No segundo dia do trido, estava mais de 2 semanas com fortes dores no nervo ciático, que não conseguia dormir direito. Mal conseguia colocar os pés no chão de tanta dor. Colocava água para benzer desde o primeiro dia do trido e comecei a passar nas pernas. No segundo dia do trido, pedi muito forte para São Padre Pio que ele me curasse por intercessão dele. Aí assim que terminou o trido, eu passei a água nas pernas e 2 horas depois não senti mais nada, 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 nada. Graças a Deus, graças à intercessão de São Padre Pio, meu pai espiritual, graça recebida, graça testemunhada. Toca o sino, sacristão. Louvado seja Deus, Vânia, de Naviraí, Mato Grosso do Sul. Graça recebida, graça testemunhada. São Pio de Pietreutina. São Pio, obrigado. São Pio, rogai por nós. Nós, como obra evangelizar, estamos vivendo o ano de São Pio de Pietreutina. Estamos vivendo o ano onde São Pio é exaltado como intercessor e, ao mesmo tempo, como aquele que nos ajuda, nos favorece nas nossas lutas na busca da santidade. São Pio, rogai por nós. Naviraí TV Evangelizar, canal 23, Rádio Cultura FM, Eduardo Mendes, Dom Héctor Idote de Naviraí. Filho de Deus, que a paz de Jesus esteja com você. Filho de Deus? Oi. Bom dia. Sua bênção, padre. Deus abençoe. Eu vou tentar, padre. Você tem, só um minutinho, você tem que pegar o microfone do aparelho de telefone e falar mais perto. Você está falando longe. Tá me ouvindo bem? E agora? Melhorou. Tá. Então, padre, eu vou tentar ser objetivo, porque o tempo é curto, para mim poder falar. É o seguinte, padre, eu, a minha namorada, na época ela tinha 16 anos, eu era 9 anos mais velho que ela. E a gente começou a namorar, e aí ela, nessas alturas, ela falou que tinha sofrido aborto, dentro de casa. Aí tudo foi muito doído para mim, mas eu superei isso aí, sabe? E comecei a namorar, e eu precisei de sair da cidade pequena e vim para a cidade grande. E nessas alturas ela tinha falado que tinha um rapaz que, do trabalho dela que estava dando em cima e tal, era casado. Eu orientei muito ela a respeito disso aí, que ela não caísse nela.
Mas não adiantou, padre. Eu vim para a cidade grande e as coisas foi andando, foi acontecendo, e aí começou as mentiras. Aí um dia eu saí daqui, aí eu cheguei lá e eu vi uma situação que eu desconfiei, sabe? Eu desconfiei. E eu vi ele insinuando e eu fui apertei ela. Nessa altura, ela mentiu tanto que eu não sei se era eu estava noivo já ou eu estava em namoro. Apertei, ela chorava e não falava, negava. Casamos, certo? E nessas alturas foi, e eu fiquei com aquilo na cabeça, eu fui apertando, e chegou um ponto que eu pedi de joelho que a verdade viesse, e veio. Veio depois de 23 anos de casado, já com dois filhos, um adolescente, os dois adolescentes, sabe? Uma vivência boa. E aí as mentiras começou a cair, sabe? Cair por terra. E a gente tem uma vivência boa, não vou falar que não tem. Amor um pelo outro, tem. E hoje ela me pede perdão de joelho, padre. Já duas vezes ou três vezes, que eu não lembro, de joelho. Sabe, a situação há uns 8 meses, fomos para psicólogo. Não teve jeito, sabe? Não é psicólogo que está resolvendo. A situação é muito crítica, sabe? O sofrimento é enorme. E outra coisa, e ela depois acabou falando para mim que sente prazer, sabe? Mas o finalmente não chega, que seria o orgasmo. Fingiu muito, no decorrer dessa vida, fingiu muito o orgasmo. E a psicóloga, sexóloga, a gente passou por ela orientou a gente, e hoje a gente resolveu isso aí, sabe? Hoje ela consegue. Só que deixou uma ferida enorme que eu tô arrasado mesmo, sabe? Filho, vamos voltar um pouquinho. Eu acolho, mas veja, lá atrás, lá no começo da história, eu vou já questionar. Você tá brincando, sacristão? Mas, rapaz, ô filho de Deus. Oi. Você fica na linha? Fico. Eu volto falando com você, gente. Eu vou pro intervalo. Volto falando com este filho de Deus. Mas eu deixo um questionamento, filho de Deus, para você. Se lá atrás você já perdoou, não é possível perdoar de novo em vista do que já construíram? Eu volto já, volte comigo e com a leitura orante. Filhos queridos, amado povo de Deus, em todas as livrarias do Brasil, você encontra o novo livro Alma Ferida, Alma Curada. Este é um novo livro que fala, inclusive no capítulo 6, sobre as feridas no matrimônio. Depois, as feridas no relacionamento conjugal. Então, eu sugiro que você adquire e presenteie. De repente, é uma opção de Páscoa. Ah, padre, Páscoa a gente gosta de ganhar chocolate. Não, tudo bem, eu também. Mas, que tal você adicionar algo atemporal, de um valor imaterial, que é este conteúdo? A cura da perda do sentido da vida, a cura das feridas da vida conjugal, como eu disse aqui, ó, cura da depressão, vida conjugal e dos conflitos entre os pais e filhos. Filhos, é importantíssimo a gente curar as feridas mais interiores que os olhos não enxergam. E perto de você tem alguém, ou um familiar, ou mesmo nós mesmos, que precisamos desta cura. Presentei. Eu estou com o Filho de Deus. Filho de Deus, eu retomo a tua partilha difícil, dolorosa.
E lá atrás eu comecei a falar sobre isso e o sacristão nos interrompeu. Você ouviu, a ouviu, você percebeu que tinha coisa errada, não percebeu? Alô? Oi, eu tô ouvindo, padre. Eu só queria colocar uma coisinha rapidinho, que eu sei que o tempo é curto. É o seguinte, teve um dia que eu fui ver ela, e nessa altura o rapaz sabia que eu tava na cidade, ele combinou com ela, ele era casado, deixou a esposa dele em casa, e para chegar primeiro lá, e ficou lá. Quando eu cheguei lá, ele tava lá, dentro da casa, sabe? E foi aquela dentro correria. Da casa de quem? Dela? Que é onde ela trabalhava. Ah. Tá? Aí foi aquela correria. Aí ela pegou, me segurou eu. Hoje ela contou tudo, a situação, como é que foi. Segurou o rapaz sair embora. Sabe? Então isso me machucou demais, mas demais. Você, padre, está disposto a perdoá-la? Tô, padre, tô. Eu, então. Hoje a gente vê uma conversa de manhã cedo, porque tá dolorido, faz mais de 8 meses. Aí eu falei pra ela que eu quero levantar no domingo de Páscoa. Isso. Como uma ressurreição. Isso. Eu não vou voltar ao passado. Eu teria o que falar, mas eu vou te fazer uma pergunta importante, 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 importante. Eu quero que você seja honesto com você. Tirando aquele momento lá no passado, ela continuou te mentindo? Eu pedi para ela, falei assim para ela. Eu, responda a pergunta. Pergunta, responda a pergunta. Sem enrolação. Ela continua te mentindo? Que eu saiba, não, padre. Pronto, agora é ela isso falou aí. Toda a verdade. Então é isso. Filho, desculpa eu ser firme com você. Pode é que, ser. É que alguém que, se não se corrigir na mentira, nunca mais vai se corrigir. E se ela mentir de novo para você, quer um conselho do padre? Pode. Larga a mão. Larga a mão. Se ela continuar mentindo e for motivo de mentira na tua vida, largue. Porque aí, com mentira, não tem mais acerto. Que ela tem, que tenha acontecido tudo isso lá no passado. Que tenha acontecido e ela te pediu perdão, se arrependeu. Então, perdoe, filho. Pela vida que vocês construíram, pelo relacionamento que vocês têm, vocês se dão bem, apesar de dificuldades, e quem não os tem... Então, padre, perdoe. Nós, com muito esforço meu e dela, nós vencemos na vida. Então, perdoe. Mas você tem que chegar para ela e dizer, ó, eu falei com o padre e o padre me disse assim, mentira entre nós não vai poder acontecer. Porque a mentira só tem um pai e é o diabo. Não é verdade? Verdade. No finalzinho, padre, eu queria deixar uma mensagem, olha, eu vou falar... Quem está nesse caminho, que tem família, se afaste, porque é muito doloroso. É muito doloroso. É verdade. Depois que fez, acabou. É verdade. Tem tanta mulher no mundo, para que mexer com mulher casada? Tem tanto homem no mundo, para que ficar com homem casado? Largue mão! Gente, vagabunda, vai mexer com outras pessoas. Não é? É isso. É isso. É um sofrimento, padre. Aquela hora, 24 horas em oração sobre a família... Eu já estava vivendo isso. Oh, sentado eu no vou... sofá, eu e ela, nós ouvimos aquela mensagem sobre os filhos, deixa na escola, isso, aquilo, tal, mas machucou demais, sabe? Oh, filho, fez uma decisão de a gente permanecer, porque é dolorido. Eu vou mandar, você fica na linha depois, e eu vou mandar, só não vou pedir um nome agora, certo. Eu vou mandar um livro com uma dedicatória especial com o seu nome. Eu agradeço. E o nome dela. Vou mandar para tua casa. Porque eu e ela somos muito fãs seu. Tá bom, e que Deus abençoe. Amém. E que tomem prumo agora, ela e você. Deus abençoe. Filhos e filhas, eu faço depois a dedicatória. Quero mandar pelo correio. Porque eu acredito, há uma ferida, há uma curada. Esse homem está disposto a isso. Ferido, mas curado no Senhor Jesus. Ferido, mas restaurado. E ele usou uma palavra bonita, que eu não vou deixar passar. Ele disse, quero acordar domingo de manhã de Páscoa com uma ressurreição. Olha que coisa mais linda.
Você é pessoa de fé. Bíblia aberta, cartilha de oração. Bíblia sagrada, palavra. Salmo 29. É Deus quem fala aos filhos seus. Palavras de paz e esperança. Fala comigo. Deus que criou. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anjos, louvem a Deus. Louvem a sua glória e o seu poder. Louvem ao Senhor a honra que Ele merece. Curvem-se diante do Senhor. O Santo Deus, quando Ele aparecer, a voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e sobre os mares se ouve a sua voz. Lembre-se que os fenômenos naturais, como o trovão, o raio, a tempestade, eram vistos como manifestações do poder de Deus. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores do cedro, quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar como um relâmpago. Eu vou para o intervalo, eu volto já, volte comigo. E vamos juntos continuar o Salmo 29, versículo 6. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. O monte Hermon ele faz pular como um boi novo. Versículo 7. A voz do Senhor faz brilhar como um relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor sacode os carvalhos. Arranca as folhas das árvores. Enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. Como rei, Ele governa para sempre. E o versículo 11 é uma mensagem para ontem e para hoje. O Senhor dá força ao seu povo e o abençoa dando-lhe tudo o que é bom. Repita isso. O Senhor dá força ao seu povo. Repita de novo. Por mais que olhemos e enxerguemos guerra, fome, miséria, por mais que olhemos e enxerguemos pessoas sofrendo e passando necessidades, e não culpa de Deus, mas fruto de uma má administração dos bens públicos. Versículo 11. O Senhor dá força ao seu povo
e o abençoa, dando tudo o que é bom. Obrigado, Senhor, por dar força ao seu povo. Obrigado, Senhor, por abençoar, dando tudo o que é bom. Para sempre cantarei o teu louvor, para sempre cantarei a tua graça, para sempre cantarei a tua glória. Amém. A Ele a glória, a Ele o louvor. Este foi o Salmo 29, da leitura orante de hoje, a Lectio Divina, rezada na obra Evangelizar é Preciso. Amém. Filhos queridos, eu quero agradecer. Como não agradecer? Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. E sabe por quê? Ah, se tiver imagem, sejam generosos em mostrar. Do compromisso de amor. Gente, muito obrigado. Foi algo emocionante para mim e com certeza para todos que estavam lá e para você que acompanhou. Louvado seja Deus, foram 5 horas de compromisso de amor. 5 horas sem parar, de um compromisso com a caridade. Isso que é bonito. Bendita hora que já foi escolhido esse tema e esse nome que todos os anos fazendo, compromisso de amor, compromisso com a caridade, compromisso com a evangelização. E a partir das 19 horas, nós começamos a arrecadação de alimentos. E não só, você percebe que tem sempre um conteúdo evangelizador. Foi o poço com a samaritana. Olha aí, essa imagem é bonita. Eu me senti nas nuvens ali. Foi algo maravilhoso. Depois nós tivemos o do cego, aquele que enxergou como árvores que andam. Depois nós tivemos outro momento forte, que foi da casa. Essa aí, gente, o que eu recebi de comentários, o que eu recebi de pessoas falando deste momento do leito, do momento pega teu leito e anda. E depois nós tivemos outros momentos com eu, o Santíssimo Sacramento. Gente, mas o fato é, tá preparado com a corneta, sacristão? Tá preparado com o chofar? 100 toneladas de alimentos! Louvado seja Deus! 100 toneladas de alimento. Não é pouco não, gente. É muito, pela graça de Deus. E nós mostramos o que foi o ano passado e a partir das entregas deste ano, eu peço à equipe que já reserve com muito carinho e deixe na nossa caixinha dourada. O que é caixinha dourada? Nossa caixinha já pronto o material para usar o ano que vem, que é a entrega dos alimentos neste ano. E serão destinados, serão entregues, só para você saber, para Curitiba, a dimensão social da Arquidiocese de Curitiba, Pastoral da Criança e a PPI, Pastoral da Pessoa Idosa, que está completando este ano 20 anos. Inclusive, eu já me comprometi, final do ano nós vamos fazer uma grande festa em Curitiba. Você sabia disso? Ah, mas saber logo, logo. Não era para contar. Ei, desculpa, pessoal da PPI, já contei. Para o pessoal já começar a fretar ônibus para vir para Curitiba, os 20 anos. E Ação Social de Guadalupe. Então, este é o primeiro. Segundo, sacristão, cidade de Maringá também irá receber. Depois, lá no Acre, Cruzeiro do Sul vai receber. Terceiro, Ceará, Fortaleza. Quarto, Goiás, Anhanguera. Quinto, Mato Grosso do Sul, em Dourados, Minas Gerais, Uberaba, Montes Claros, Pará, Ananindeua, Piauí, São Gonçalo do Gurgueia,
Depois Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Bagé, Santa Catarina, Lontras, Bahia, Salvador. A princípio, são estes que vão receber os alimentos. Então toque a corneta, toque o shofar, em agradecimento a todos que fizeram as suas doações. Louvado seja Deus pelas 100 toneladas de alimentos arrecadados. Amém. Sônia, seja bem-vinda. Padre, hoje está falador, mas é agradecimento. Tudo bem, Sônia? Ai, tudo bem. Benção, padre. Deus abençoe. Você fala de onde? Eu falo de Valentim Gentil. Fala, é com você que o sacristão já vai chamar o intervalo. Fala lá. Ai, meu Deus, eu tenho um testemunho para dar, padre, e pedir oração. Então vai. Padre, eu vou falar assim, meio rápido, então. É que meu neto, ele tinha 12 anos, ele começou com um problema assim, ele começou a pisar torto. Aí a gente levou no ortopedista, aí de um passava no outro, passou para neuro, aí... E foi só passando, e não, a gente não tinha uma solução. Aí teve médico até que falou que ele tinha que andar na cadeira de roda. Como ele pisava muito torto, ele começou a sair o joelho fora. Aí, eu sempre de joelho dobrado, pedindo a Jesus da Santa Chagas, e a gente ia conseguir, ele ia conseguir, porque tinha médico que falava que ele não ia, não tinha jeito. Sim. Aí a gente morava no Paraná, naquela cidade que tem São Miguel Arcanjo, Santuário. Sim. A gente veio morar aqui em Valentim Gentil, para vir para ajudar a minha irmã a cuidar da minha mãe. Sim. Ele veio passar o ano novo aqui e não conseguia pisar no chão, o joelho dele tudo inflamado. Sim. Aí a gente levou num médico muito famoso aqui, que a minha irmã me indicou, e ele já passou para um outro especialista de pé. Aí ele fez a cirurgia, padre, dia 12 de julho. Certo. Foi um sucesso a cirurgia dele. Não dá nem para acreditar, padre. Ele está pisando certinho. Oh, que bênção. Então diga, graça recebida. Graça recebida. É graça testemunhada. Toca o sino. Toca o sino, sacristão. Eu tenho para o intervalo, eu volto já. E você, nós vamos pegar as suas intenções em particular, em off. Voltamos já. Eu falava com a Sônia e ela louvava a Deus também pela nova cirurgia que vai acontecer do neto. Vamos rezar, viu? Sônia Mara, família, lá de Valentim Gentil, São Paulo, Parabólica Digital, Dom Moacir Aparecido de Freitas, Votuporanga. Hoje é aniversário de Dom Ivanildo Oliveira Almeida, de Diocese de Cametá, Pará. Linda essa música, sacristão. Nova Aliança AM/FM de Brasília, Distrito Federal. Parabéns. Shalom AM Fortaleza. Padre Antônio Furtado, minha saudação. Na verdade, a comunidade Shalom, Moisés Azevedo e todos a quem tenho tanto respeito, comunidade Shalom do Brasil e do mundo. Cada vez que chego, sou muito bem recebido quando tem alguém da comunidade Shalom, meu abraço. Tropical FM, Angélica, Mato Grosso do Sul. Piloenzinho FM, Piloenzinho, Paraíba. Mais uma vez gostaria só de lembrar o Tríduo Pascal. Tudo a ver essa música. Excepcionalmente na quinta-feira, nós teremos a visita, que visita, das relíquias de Santa Teresinha do Menino Jesus. Chega às 19 horas, perdão, às 7h30, não sei de onde tirei isso, 7h30 da manhã até às 9, mais ou menos, da manhã, das 7h30 às 9. É curto, mas suficiente para você estar aqui. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Às 19 horas teremos o Lava Pés, quinta-feira. Sexta-feira teremos a Guarda do Santíssimo até às 15 horas, às 13 horas, via sacra. Às 14 horas, eu conduzo a celebração da paixão. Depois da celebração da paixão, às
3:30 da tarde, início da procissão de Nosso Senhor Morto. Teremos saída do santuário, retorno para o santuário, a procissão de Nosso Senhor Morto e Nossa Senhora venha, você que todos os anos faz, venha para o santuário, teremos uma linda procissão. Às 19h30, Camerata Antigua. Sábado Santo, teremos a Vigília Pascal às 19h. Domingo de Páscoa, 9, 11 e 18. Gostaria de lembrar, estamos em 90% da meta de março. Por favor, faça a sua doação. Estamos no amarelo. Faça a sua colaboração hoje. Hoje é segunda-feira. Seja pelo Pix, você sabe, CNPJ, seja pelo QR Code. Se você não fez a sua doação ainda do mês, faça a sua doação, 90%. Vamos chegar a 100%, hoje é dia 25. Filhos queridos, últimos dias dos santos italianos, últimos dias. Temos ainda os últimos pacotes. Entre em contato conosco hoje, 419-8753-3300. Você estava na dúvida? Agora tome a decisão. Vamos juntos? Uma viagem, uma peregrinação, Milão, Pádua, Veneza, Florença, Assis, Congresso de Pentecostes, depois São Giovanni Rotondo, Monte Gargano, Pompeia. Vamos juntos? 419-8753-3300. Santos Italianos e Pentecostes da Paz em Assis. Eu quero ir com você, conduzindo, celebrando a missa e sendo esse guia espiritual na sua viagem. Agora, novena da Santa Cruz, quarto dia. Nós te adoramos, Senhor Jesus Cristo, e te bendizemos. Porque pela tua Santa Cruz redimistes o mundo. Repita, você sabe. Nós te adoramos, Senhor Jesus Cristo, e te bendizemos. Porque pela tua Santa Cruz redimistes o mundo. Ó Santa Cruz, cruz bendita, onde a humanidade foi redimida e o Filho do Homem teve suas mãos transpassadas, teve seu peito aberto, de onde jorrou água e sangue, ó Santa Cruz, instrumento de morte e de castigo, mas que no sangue redentor se tornou sinal de nossa salvação. Ó cruz bendita, chave de nossa eternidade, coroa de nossa salvação, na cruz do Senhor eu coloco as minhas intenções. Quais são as suas intenções? Quais são as suas intenções? Jesus, na tua cruz eu coloco a minha cruz. Contigo quero viver, contigo quero morrer, para contigo ressuscitar. Ó Jesus, cujos ombros foram abertos por feridas pelo peso da cruz, feridas causadas pelo madeiro, mas também pelos nossos pecados. Se a cruz pesar, seja nosso sirineu. Se a cruz pesar e eu cair, me ajude a levantar, a enfrentar o Calvário, a enfrentar a nossa dor. Jesus, contigo quero viver, contigo quero morrer, para contigo ressuscitar. Nós te adoramos, Senhor Jesus Cristo, e te bendizemos, porque pela tua Santa Cruz redimistes o mundo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai, Senhor, a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai e santificai aos que mais precisam. Eu quero estender meu abraço hoje, aniversário da comunidade Obra de Maria, 34 anos. A toda a Obra de Maria espalhada neste Brasil e no mundo. Ao senhor Gilberto Gomes Barbosa, a nossa querida Maria Salomé, faça chegar a eles nossas felicitações. Um grande abraço, me sinto mais que em casa. Querida Obra de Maria, obrigado por acolher a obra de evangelizar com tanto respeito e afeto. Em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo. Amém. A música você conhece, está no Spotify. As imagens, no nosso compromisso de amor, realmente marcou este ano com a sua generosidade e o nosso forte momento de evangelização e fé. YouTube Padre Manzotti. Evangelizar é preciso.